Houve. Estive a ver os relatos sobre demónios. Sabia que mudarias de ideias. Andam muito ocupados esta noite. Estão a assaltar propriedades do Fisk. Estão a ir atrás do Fisk? Raios! Estás a pensar no mesmo que eu? A fomentar uma guerra de gangues? Vamos tentar antecipar-nos. Que propriedades do Fisk é que não foram assaltadas esta noite? Deixa ver. As patrulhas relataram atividade num dos estaleiros dele em Portside. Obrigado, Yuri. Eu vou lá ver. Ei, Yuri! Sabes para que é que o Fisk usava o estaleiro? Não. Vou enviar um agente para te ajudar. Chama-se Jefferson Davis e é ele que patrulha essa zona. É um bom polícia. Há anos que trabalha no caso do Fisk. Se há alguém que sabe o que se passa nesse estaleiro, é ele. Todas as unidades, há agentes em combate. Não tenho muita cobertura. Devia procurar mais torres para ativar. Respondam. O Shocker se juntou. Meteram-no a fazer recados para os demónios. Estes tipos não ligam. Será que só querem substituir o Fisk? Isso já é bastante mal. Espero que não seja nada pior. Fisk era louco, mas adorava Nova York. Mas estes demónios parecem estar só interessados em destruir a cidade. Sim, chefe. Tripliquei a segurança. Os demónios não vão tocar em nada. Ouçam! Os demónios estão a atacar os nossos esconderijos todos. Já perdemos dois esta noite.
O chefe está preso, mas isso não significa que as coisas dele possam ser roubadas. Responda, Águia 2. Estás aí? Aqui, Águia 2. Estou de vigia. De que esconderijos é que os demónios estão à procura? Tenho de tratar dos homens do Fisk e descobrir o que estão a guardar. Seja o que for, não o quero nas mãos nem do Fisk nem dos demónios. Snipers por todo o lado. É melhor lidar com eles primeiro. Tanto lixo espalhado por aqui, uma teia bem disparada para o sítio certo pode ser uma boa distração. Finalmente escondido. Acabou, Spider-Man. Sei que estás aí.
Ok, despistei-os. O sniper está protegido. Quem está aí? Ei! Palavra para tipos como tu. Covarde! Não estavas literalmente à espera desta. Destrua este sítio todo se for preciso.
mantenha o rádio desligado outra vez. Vou dirigir-me à última posição dele. Está no posto dele. Deem um alerta. É o Spider-Man. Chegou o teu fim, pá! Vingança! Bons sonhos. Atenção! Encontrei-o! Conseguem ouvir-me? Posso ter algo? Boa noite. Sabes que não podemos ter justiceiros a fazer buscas ilegais. Sim, eu sei. Por isso trouxe um mandado. Que tal fazermos umas buscas perfeitamente legais? Gosto dessa ideia? Como te chamas? Agente Davis. Chama-me Jeff. E tu és? Estou só a brincar. O meu filho adora-te. Então, o mandado cobre
Arrombamento de portas? Não, sem ter de preencher muita papelada. Certo. Eu entro de outro modo. Um sítio tão degradado deve ter um buraco numa parede ou uma janela partida. Vai ver lá atrás. Eu até ia, mas pronto. Eu não sou Spider. Eles selaram a entrada da frente, mas aposto que não foram tão cuidadosos com o resto. Deve haver uma forma sorrateira de entrar para um tipo que trepa paredes. Sinto que estou num filme de terror. Olá! Algum pescador rancoroso com uma mão de gancho? Ok. E a tal porta trancada? Jeff, estás aí? Estou a fazer um esforço enorme para não fazer piadas de trus-trus. Ok, encontrei! Se a sobrecarregarmos, a porta deve abrir. Muito bem, mas não tenho aqui nada com eletricidade suficiente. Tenta isto. Uma arma paralisante. Lindo! Precisava de condensadores assim para o melhoramento que quero fazer. Viva a teia elétrica! Um engenhocas, é? Pareces o meu filho. Começou a desmontar a televisão aos 5 anos. Agora desbloqueio os telemóveis dos amigos. Parece que me podia ensinar umas coisas. Ok. Não estou a ver nada de ilegal. É um pouco anticlimático, não é? À primeira vista. Vamos investigar. Procuramos alguém específico? Este estaleiro está aqui há muito... Esses tipos adoravam salas secretas. Ouve lá. Isto não te soa a oco? Deve haver um painel escondido, como o da porta. Estas calhas vão para as traseiras. Procura outra caixa de derivação. Será que as lentes da máscara captam as calhas?
Funcionou? Não. Não deve ser a caixa certa. Continua à procura. Sem ti. Que belo monte de nada. Onde há uma sala secreta pode haver mais. Não notas nada no chão? Eles podem esconder as portas, mas não os riscos que deixam. Vê se encontras mais marcas. Agora que sei que estou à procura de riscos, devia dar outra vista de olhos. Onde é que pode haver riscos? É isto. Há riscos, mas não há porta. Que eu veja, pelo menos. Ótimo. Vou já aí ter. Ou não? O elevador não funciona? Espera, eu ponho-o a funcionar. Preciso de uma ajudinha com o elevador. Ok, estou a ir. Já sabes como vais pôr o elevador a trabalhar? Ainda não. Estou a pensar. Primeiro andar. Peças enferrujadas e ratos do tamanho de gatos. Cuidado, a ponte está partida. Eu consigo. Boa! Uma excelente aterragem e tudo. Há polícias que não comem donuts. Acredito. Mais uma porta secreta. Eu trato do trinco. Avisa-me se encontrares a caixa de derivação. Sim, vou já. Andas atrás do físico há muito tempo, não é? É a minha enorme baleia branca. Encontrei. Consegui! Conseguiste. Ei! Olha para isto. Nada. Começa a achar que o Fisk fez isto só para gozar comigo. Mas olha para as paredes. Guardavam armas aqui. Não as iam tirar pela entrada principal. Há uma passagem que ainda não encontramos. Olha para a parede. Isto deve controlar o acesso a outra área. Os homens do Fisk mencionaram um cofre. Estaremos perto dele? Podes apostar. Parece ser um circuito duplo. Procura outra caixa de derivação. Se eu fosse uma caixa de derivação, onde é que eu me escondia? Segue as calhas. Devem guiar-te na direção certa. Não és
assim tão fácil esconder uma caixa de derivação. Encontrei. Já está. Tinhas razão, Jeff. É um alçapão. Fantástico. Achas que me podes ajudar? Isto é pesado. Um, dois, três. Bem, isto não é nada assustador. Deve ser um túnel antigo de contrabando. E parece que ninguém o limpa desde os tempos do Al Capone. Está aqui um grande... Não consigo passar. Vou por cima para ver isto melhor. Tenho espaço de manobra aqui. Espera. Não consigo passar. Podes fazer alguma coisa? O que foi isto? Talvez um metro. Temos de ir. Este sítio é instável. Ok. De certeza que isto não foi um metro. Não. Parecia uma explosão. E agora sou uma demónios. O cofre! Rápido! Os demónios já se foram embora. Como é que chegaram primeiro que nós? Deve haver uma porta nas traseiras. Vê se a encontras. Este sítio é um grande arsenal. Ou era? Um assalto relâmpago. Estavam com pressa. Há aqui caixas vazias. E parece que levaram as que não conseguiram esvaziar. Não se incomodaram com esta sala vedada? Para que o esforço de entrar aí quando basta retirar a rede de arame deste armeiro? Olha, rebentaram os trincos para entrar. Shhh! Demónios! Fica aqui. Nem penso. Para os deter é preciso nós os dois. E umas destas. Em movimento. Apanham-os! Alto! Parem a cintura! Passem por lá! Sargento Hammond! Abriga-te! Assim é que é! Estou a fazer a minha base! Vou-te parar! Afasta-te! Olha! Está só a exibir-te! Esquiva das balas! Estou impressionado! Ainda não viste nada! Atrás de ti! Outro duelo! Eu encubro-te! Obrigado! Estava a precisar! Outro duelo! Atenção! O teu timing é impecável! Vem! Eu também tenho amigos! Vou-te parar! Afasta-te! Abati-o!
Estás bem? Bem! Já te apanho! Se perder dois caminhões cheios de homens armados num só dia, reforme-me. Muito melhor. Eles conduzem de forma muito perigosa. Vou matar alguém se eu não os travar. Vou tentar apanhar-te, mas acho que estás por tua conta. Protesto, Jeff. Não faças nada estúpido. Tenho de me aproximar. Olá! Há espaço para mais um? Estás aqui a mais? O agente foi identificado como Jefferson Davis. Fomos informados de que sofreu ferimentos ligeiros e prevê-se que recupere totalmente. Desculpe, menina, mas pode estar aqui? Mais do que tu. Depois da cena na leiloeira, o Bugle pôs-me a cobrir a cidade. Posso concentrar-me em histórias a sério como esta. E nos demónios. Sabes que quanto mais investigas, maior é o perigo que corres. Quanto mais investigo, maior a possibilidade de os travarmos. Nós? Agente Davis, Mary Jane Watson, Daily Bugle. Não comento.
Eu não o censuro. Mas eles vão contar a história com ou sem o agente. E eles adoram controvérsia. E a sua perspectiva? Não tenho uma. Eu só ouço. Ok. Entre. Ela é boa. Bem, estou exausto. Está na hora de ir para casa dormir. Oh, então... Empire Sanitation, falou Eddie. Sim, olá. Estou a tentar localizar umas coisas que foram acidentalmente recolhidas de um contentor ao pé da minha... Número do contentor. Espera. Delta 133, esse caminhão já terminou o turno. Se as coisas não estão aí, está sem sorte. Espere, por favor, isto é importante. Pode ao menos dizer onde está o caminhão? Vou verificar. Ok, parece estar na garagem municipal na esquina da Bowery com a Grant. Ok, obrigado, Eddie. Garagem municipal, esquina da Bowery e a Grant. Fácil. Não me importo perder tudo o resto. Não posso é perder a minha Spider-Pen. Não deve ser muito difícil encontrar uma pen num caminhão com 30 toneladas de lixo. Tenho anos de pesquisa naquela pen. Tudo em que trabalhei desde o liceu. Está trancada. Não queremos que ninguém roube o lixo. Talvez haja outra entrada.
Não me podem acusar de entrada forçada se não forçar nada, certo? Ok, não entras em pânico. Ainda não devem ter deitado o lixo fora. Nada. Ok, vou entrar em pânico. Empire Sanitation, fala o Eddie. Desculpe, há alguma hipótese de o camião não estar na garagem? Sim, talvez. Pode estar algures em Chinatown Ocidental. Ótimo, estou a caminho. Olha, é improvável. Mas às vezes a malta vai comer uma pizza antes de descarregar. A sério? Vou procurar nas pizzarias. Faz ideia de qual? É uma que é gerida por uma família. A Jerry's? Não, essa é da Alta. A Jerry's original. Ah, pois. Não, começava por L, acho eu. A Larry's? Essa é no East Side. A Leo's? Leo's, sim. É capaz de ser essa. Eu adoro Leo's. Eu levo-lhe uma... Espera, acho que estou a ver os caminhões. Obrigado, Eddie. Deve haver caminhões por perto. Não, as coisas não estão aqui. Tem de haver outro caminhão algures por aqui. Luxury apartments. First month rent free. One and two bedrooms. Não sei das minhas coisas, mas há um cheiro interessante. Eddie, é a minha última esperança. Também não estão aí, hã? Certeza que andaram por aqui? Bem, a malta pode ter alterado o trajeto por causa do comício do Osborne. Se o caminhão foi pelo trajeto 35, deve estar prestes a chegar à incineradora. Incineradora? Ao pé da ponte de Manhattan. Despache-se. A incineradora. Espero ter chegado a tempo. Oh, não. Aquilo é mau. Estás bem? Sim, obrigado. Há dias que este gangue anda a aterrorizar o bairro todo. Devem vir mais bandidos a caminho. Vou ficar atento. Olha, importas-te que procure alguns... itens pessoais? Sim, força. Vou preencher um relatório de incidente. Está ali alguma coisa? Tenho de tirar estes sacos da frente. Acho que é isto. Tenho de estar aqui, tenho de estar aqui. Boa! Espero que ainda funcione. Parece estar aqui tudo. Olha, um protótipo de um dispositivo. Parece brutal. Porquê é que eu não o acabei? Devo conseguir construir isto. Já está. Olha, é o tipo que acha que é o Spider-Man. Oh, não. Mata-o.
Atacam-no! Ok, bem, esta noite não está a correr conforme planeado. Onde é que vou dormir? Podia falar com a MJ. Ok, como é que convenço a MJ a deixar-me dormir no sofá? Vamos lá ver. Olá, MJ, é o Peter. Achas que eu podia dormir aí esta noite? Demasiado formal. MJ, estava nas redondezas e... que foleice. Olá, MJ, agora que voltámos a falar, pensei que talvez... Ok, isto é simplesmente patético. Por que é que estou a complicar as coisas? Somos só amigos, certo? Os amigos dormem nos sofás uns dos outros a toda a hora. Não tem nada de estranho. É só um sofá. Um sofá da MJ. Ah, onde é que eu tenho a cabeça? Uma notificação. Oh, parece que a história da MJ foi publicada. Vou procurar outro sítio onde ficar. Ela deve estar ocupada com o trabalho. Se o Harry estivesse cá, podia ficar com ele. Deixaram-me um voicemail, mas não tem número. Olá, Spider. Não falamos há que tempos. Tens saudades minhas? Vem ter esta morada. Apanha-me se conseguires. Oh, não. Conheço esta voz. Das acusações espúrias de MacDonald McCargan, conhecido por Scorpion. Sim. Olá, Spider. Tenho pensado muito em ti. Fazíamos um bom casal, não fazíamos? Talvez esteja na altura de reacender a chama. Black Cat, não me digam que anda a sondar sítios para roubar. Prometeu-me que ia abandonar essa vida. O que é que ela estava a observar? Haverá alguma coisa fora do vulgar? Ela quer que eu encontre alguma coisa. Tenho de procurar mais. Deve haver uma pista. Onde é que estará? Vá lá, ela escondeu alguma coisa.
Ali. Um dos gatos dela. Ela equipa-os com repetidores para captar sinais RFID próximos. Vou pedir à Yuri para o vir buscar. A Felicia é esperta demais para correr riscos destes. Deve estar desesperada por algum motivo. É melhor ficar atento. Ei, hey, Yuri! Ainda tens o fato e o equipamento da Black Cat no arquivo de provas? Acho que sim. Porquê? Ela voltou? Talvez. Confirma se o equipamento está lá e depois diz-me alguma coisa. Está bem. Olá, tia. Estás a ligar tarde. O que foi? Pensava que íamos jantar os dois esta noite. Ah, certo. Desculpa, esqueci-me. Tive um dia difícil. O laboratório perdeu os subsídios. Oh, Peter, lamento. E também fui despejado do meu apartamento. O quê? E tens onde ficar esta noite? Na verdade, não. Nem por isso. Desculpa estar a pedir, mas há espaço para mim no abrigo? Claro! Podes dormir no sofá do meu gabinete. Obrigado, tia. Outra câmara. Deve ser da Black Cat. Tens ciúmes por eu estar a visitar outro homem? Espero que sim. Mas sabes que nozões não fazem o meu tipo. Cá estás tu. Estás a fazer isto porquê, Felicia? Sabes que te vou apanhar. Não acredito que não durmo desde que o Fisk foi preso. Tenho de começar a tratar melhor de mim. Onde é que o mundo vai parar? Aquela assistência social gira da Cota.
Há menos veteranos sem abrigo, mas continua a haver demasiados. Ainda bem que o meu amigo Flash Thompson está a tentar resolver isso. Sabes, as empresas aumentaram o seu contributo. Tanto a dar formação como a contratar. Bem, grande parte delas. É triste não ver a Oscorp aqui. Espero que o sofá seja confortável. Bem, eu era mesmo Chrome. Quem é que não passou por uma fase estranha? Eu não posso aceitar isto. Podes e vais aceitar. Eu pago-te. Em breve. Pede ajuda para a próxima. Ah, és tão parecido com o Ben. Tens de aprender a engolir o orgulho dos Parker e aceitar que és humano. Como todos nós. Martin. Desculpe interromper. Vim só dizer-lhe que vou viajar para fora. Cuide disto até eu voltar. Bem, pode contar comigo? Vai ficar fora quanto tempo? Não sei bem. Está tudo bem? São assuntos pessoais que já tenho planeados há muito tempo. Mas cuide bem deste sítio. Representa o melhor de mim. Bom, vou pôr mãos à obra. Espero que o Sr. Lee esteja bem. Tens a certeza que não precisas do dinheiro? Claro. Com o trabalho todo que tenho, não tenho tempo para o gastar. E estou bem assim. Estou? Olá, viste a minha história? Vi. O Robbie deve andar mesmo feliz da vida. Pois anda, tornou-se viral. E olha esta, o presidente Osborne acabou de anunciar que vai condecorar o agente Davis esta tarde. Uau! Espera, o comício eleitoral do Osborne não é esta tarde... Ah, já percebi tudo. Pois, percebemos todos. Mas não deixa de ser um momento especial para o agente Davis e a família. Vou lá fazer a cobertura. Queres ir comigo? Sim, claro. Vemo-nos lá. Ah, é tão humilhante aceitar o dinheiro da tia. Tenho de explorar a cidade e tentar devolvê-lo o mais depressa possível.
da boa. Howard, há quanto tempo? Como está o Pidgey? Está desanimado hoje. Tem saudades dos primos. Tem sido muito complicado para nós os dois. Os donos do meu prédio venderam o terreno. Tivemos de ir para a Fist para nos devolverem os pertences. É triste. Os senhorios de Nova York são cruéis às vezes. Quando me expulsaram de casa, soltaram os meus pombos todos. O Pidgey foi o único que me encontrou. Ando à procura deles por todo o lado. Mas com a minha perna e isso... Sabes que mais? Eu saio muito. E se eu tentar ver se os encontro? Fazias isso? Oh, obrigado. Se encontrares algum, liga-me, por favor. Olá, Jeff. Parabéns pela cerimónia de hoje. Só fico feliz quando terminar. Um caminhão cheio de demónios armados é menos intimidante do que falar em público. Mas não telefonei por isso. O que é que se passa? Ouvi dizer que os demónios vão atacar o estaleiro de obras do Fisk no centro de Manhattan. A minha mulher mata-me se saiu da cerimónia para ir brincar aos polícias. Mas pensei que o meu simpático parceiro estaria interessado. Entendido. Eu passo por lá. Se encontrar alguma coisa, aviso. E olha, vou dar-te uma dica para falar em público. Imagina toda a gente de cuecas. Espera, o Osborne não. Sabes que mais... Outra mensagem do doutor. Peter, não quero tentar agoirar, mas a pista que estou a seguir pode não só reanimar o projeto, como também o pode expandir de maneiras que nunca imaginámos. Tudo acontece por uma razão, incluindo o Norman cortar-nos o financiamento. Espero que isto funcione. O projeto do doutor é vital e não pode ficar inacabado. Acabado. Alerta, pombo! Ah, volta, passarinho! Nada como dar bom uso às capacidades. A Confucius Plaza. Dava-me jeito alguma da sabedoria dele agora.
Ele fugiu.